o Tiquinho. Rapaz, não é só ter moto não, cara. Tem piloto também. Ah, duas pra trás. Eita, Cizinho, tá doido.
Vem me fazer companhia. Eu vou voltar. Ela vem muito bem de segunda. É, vem o bruto, hein? Será que vai subir? Aê! Essa é a trilha cor de rosa. Rosa é só a cor, meu amigo. Ô, Thiaguinho. Olha. Nossa senhora. Legal, hein? Não, eu comprei e só tirou a coroinha do meu botão. Ele botou na mesma marca do original. Mas e aí? Não vale a pena o investimento, não, se for só aqui dali. Tá levando os motos tudo. Você agora. Yeah.
Filma essa coisa feia. Vai, vai, vai. Não tem piloto. Aí, ó. Isso daí que eu posso ver. Ficou certinho, ó. Olha lá, ó. Tá doido? Cristiano Turini. Tira, Júlio. Tá voando aí, rapaz. Tá voando de novo. Tá quebrado, velho. Tá quebrado, né? Tá quebrado, não vou não. É, tá certo, tá quebrado.